escova térmica Therapy M Pantenol possui um poderoso filme protetor. Proporciona recuperação total em 10 minutos. Possui agentes higroscópicos que retêm a umidade dos fios e efeito antiestáticos que ajudam a prevenir danos aos fios. Linha Professional Therapy M Pantenol. Para cabelos ressecados, desvitalizados e sem brilho, que embaraçam com facilidade. Lave o cabelo duas ou três vezes com shampoo Clean e Trate, friccionando bem o couro cabeludo. Enxague bem. Retire o excesso de água com uma toalha. Em uma cumbuca, misture de 20 a 30 gramas da máscara Deep Nutrition com o conteúdo da ampola Diamond Complex. Aplique no cabelo mecha a mecha, enluvando bem. Pausar de 10 a 15 minutos. Enxague muito bem. Borrife o selante Seal Diamond em camada. Escove e pranche. Para terminar, aplique o finalizador Spray Diamond nos fios. E o resultado são cabelos visivelmente tratados. Resultados visíveis já na primeira aplicação. Conheça a linha Therapy M Pantenol Everyday, essencial para a manutenção diária dos cabelos, e indique aos seus clientes. Assista outros vídeos e conheça mais produtos no www.mutari.com.br. Mutari, com você pela beleza.